Estamos de volta e você pode participar conosco também pelo nosso WhatsApp. Não se esqueça que você pode mandar sua foto, seu vídeo, sua mensagem de voz e manter esse contato com a gente 24 horas por dia, 7 dias na semana. Enquanto você manda a sua mensagem, eu vou te dar um recado. Quer ter mais diversão em casa por um preço que cabe no seu bolso? Então conheça o mais novo jeito de ter Sky. É o Sky pré-pago. Funciona assim. Por apenas 10 parcelas de R$ 39,90, o pagamento da taxa de habilitação da programação, você compra o equipamento que já vem com recarga de 24 meses de Sky sem ter o compromisso de uma assinatura. São 48 canais com filmes, desenhos, notícias, séries, música e cultura que vão agradar toda a família. Com o Sky pré-pago, o equipamento é seu e você poderá fazer recargas de pacotes Sky quando quiser e puder. É parecido com as recargas de um celular. Gente, o Sky pré-pago tem a qualidade Sky com a economia que você sempre quis. Tá esperando o quê, hein? Ligue agora para 3004-2990, 3004-2990 ou acesse skyprepago.com.br. Sky pré-pago, um novo jeito de ter Sky. Amaral, é contigo. Muito bem, são 11 horas e 10 minutos. Nós vamos falar agora do papel do esporte como uma ferramenta transformadora. Transformadora do ponto de vista social. Isso acontece por meio de projetos. Projetos que são geralmente tocados por pessoas de muito boa vontade e que por meio de atividades esportivas resgatam crianças que antes estavam em situação de risco. Nós vamos mostrar agora um desses projetos e que tem realmente tido muitos efeitos. Efeitos positivos na comunidade por meio do jiu-jitsu. 11 e 10, reportagem na tela. Um time de campeões. Em um ano de projeto nesta academia no bairro Praça 14, na zona centro-sul, 5 atletas já foram selecionados para participar do Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu que acontece no final do mês em São Paulo. Felipe Gabriel, de 9 anos, é um deles. Eu estou me preparando muito, treinar todos os dias para trazer essa medalha para cá. O pai de Felipe diz que devido à falta de patrocínio e oportunidades, precisou realizar uma rifa para ajudar o filho a viajar. Passagem, hospedagem, alimentação. Aí a dificuldade se torna maior por causa que é difícil, a gente vai atrás dos empresários. E eles não conseguem nada, fica difícil. Então, através dos amigos, eu promovi uma rifa. Maria Eduarda é a única menina do projeto que foi classificada para o campeonato. Foi o tio dela que a encorajou a lutar e, desde então, tem alcançado várias medalhas. Bom, com o mundial tá um pouco de nervoso, né, porque é a minha primeira vez. Só que também é uma oportunidade que a gente não pode perder, né? Então, sempre como eu te digo, vamos lá batalhar sem medo, né? Tudo aqui é feito de forma voluntária. O mestre é advogado, mas ministra as aulas todos os dias após o trabalho. Ele também é pai de 2 atletas que participaram do Mundial. Ele fala que o esporte serve para a autoestima da criança. A criança que treina jiu-jitsu, ela tem confiança. Ela é uma criança que, inclusive, melhora no estudo dela. Nós exigimos aqui que eles tragam todo semestre o boletim. A criança, nós não queremos aqui brigões de rua, nós queremos aqui atletas que um dia se tornem cidadãos exemplares para a nossa cidade. O objetivo desse projeto não é apenas só formar campeões no tatame, e sim para a vida. Como a filosofia do jiu-jitsu, ele ensina respeito, ele forma o caráter da pessoa e, consequentemente, isso vai formar homens e mulheres de bem. Toda vez que a gente mostra projetos como esse aqui no programa, a gente sempre ressalta a importância de apoio. É necessário, é fundamental que haja apoio a esse tipo de iniciativa, tanto na capital quanto no interior. É por meio de projetos como esse que a gente tem revelado grandes talentos, não apenas no jiu-jitsu, mas em outras áreas do esporte. Marcelo Asmar, eu acredito que é sobre isso que nós continuamos a falar aqui no programa da comunidade neste momento. É sim, Amaral. A gente está aqui recebendo o secretário da Secretaria Estadual de Juventude, Esporte e Lazer, Ricardo Marrocos, que vai justamente conversar sobre isso conosco hoje. A gente está vendo aí que a cidade está recebendo um boom de esportistas, né? Gente que está praticando esporte, implementando o esporte, a sua rotina de atividade física.
Só que nem todo mundo tem condições de pagar academia, nem todo mundo tem condições de ter um personal trainer. Bom dia, secretária. E é sobre isso que a gente vai conversar hoje, né? Como é que está esse trabalho da secretaria, justamente para colocar em funcionamento academias ao ar livre, colocar um pessoal lá trabalhando e regimentando as pessoas para incorporar a sua rotina à atividade física? Bom dia, Márcia. Na verdade, assim, o governo do estado vem investindo nesses últimos anos fortemente também em obras, estruturas físicas para disponibilizar para o nosso estado, para os atletas e a comunidade em geral, praças esportivas, campos de futebol, piscinas, pistas. E hoje, a semana passada, na verdade, nós começamos uma grande reforma na Vila Olímpica de Manaus. É um projeto grandioso, onde todo o parque aquático, né, que envolve ali três piscinas, a piscina olímpica de 50 metros, a piscina de saltos ornamentais e a piscina de 25 metros, sofrerão uma reforma e modernização muito grande. Né? Fora ali também nós vamos ampliar algumas salas no Centro de Treinamento de Alto Rendimento da Amazônia vamos construir também onde era a antiga pista de skate na Vila Olímpica, um ginásio de lutas. Vai abrigar ali várias modalidades, mas a luta olímpica e o boxe prioritariamente. Agora, é importante dizer que o pessoal da Vila Olímpica é um local que recebe todo mundo, né? O meu marido, logo que chegou aqui à cidade, a gente sempre fala, ele foi lá na Vila Olímpica, ainda era nadador, e chegou lá do nada e viu o instrutor que estava lá, o treinador, disse, pode entrar aí, vou te passar aqui um programa de treinamento. Então, é aberto para praticantes de toda a cidade, não é isso? Exatamente, a piscina da Vila Olímpica, ele tem, além de ser ali ofertado para associações, federações, a Federação de Natação, ela utiliza aquele espaço para treinamento de seus atletas federados e atletas de seleção amazonense, natação, mas também é aberto à comunidade. Então, qualquer pessoa pode procurar ali a Fundação Vila Olímpica. Há um cadastro daquela pessoa, né? Claro, um atestado médico, tem todo um encaminhamento para que ele possa ali, de forma orientada, praticar e aprender a atividade da natação, modalidade de natação. Então, é extremamente importante realmente essa reforma da Vila Olímpica para justamente ajudar a população, né? Exatamente. A reforma não só ela vem para atender essa demanda, porque todo esse equipamento que hoje está na Vila Olímpica, de filtros, da piscina, de bombas, de equipamentos hidráulicos, é desde a sua inauguração, desde o ano de 1990. Então, lá são 25 anos que esses equipamentos estão aí, já um pouco deteriorados, e agora, com essa reforma, todos eles serão, na verdade, nessa reforma, colocados novos equipamentos, né? Inclusive a caixa de saltos ornamentais, que nunca foi utilizada por questões aí de erro de projeto, ela será demolida, né? E nós teremos uma nova caixa de saltos ornamental aí, que será mais uma atividade dentro desse complexo belíssimo que você está vendo aí, uma atividade de mais uma modalidade no nosso estado. A gente vê que os esportistas amazonenses são pessoas dedicadas, pessoas que realmente estão ali preparadas. A gente já trouxe vários, inclusive esportistas mirins aqui com várias medalhas, participantes de campeonatos nacionais e internacionais. E hoje a gente traz aí a Larissa Feitosa, que está no PAN, né? E é uma esportista de Quari e que está hoje competindo lá. Olha só que coisa importante para a gente, pois, né, secretária? A Larissa, ela foi oriunda do tênis de mesa, né? Praticou tênis de mesa, passou pelos Jogos Escolares do Amazonas, ali se viu um talento ali, né? E hoje ela está representando o nosso país numa competição de nível internacional, né? Em Toronto, no Canadá, no tiro com arco. Quer dizer, é uma atleta nossa, nosso centro de treinamento de alto rendimento, que recebe o apoio do governo do estado, como ela tem outros atletas. Nós vamos ter agora o Parapan, né, no mês de agosto, também em Toronto, onde nós vamos ter um atleta nosso, amazonense, do centro de treinamento, um para-atleta, José Ricardo, na modalidade do alterofilismo. Então, assim, o governo do estado investe, sim, no alto rendimento desses atletas, dando hospedagem para eles dentro da Vila Olímpica. Tem que dar esse incentivo, né? Exatamente. Isso. Quando ele é detectado como um talento, ele é trabalhado dentro da sua modalidade e lá ele recebe uma estrutura básica de acompanhamento técnico, nutricionistas, fisioterapeutas, massoterapeutas, odontólogos, psicólogos, fora isso, seu técnico que trabalha em toda aquela estrutura física ali,
para que ele melhore o seu desempenho, o seu nível técnico também. Já que você está falando aí de competição internacional, a gente vai receber a tocha olímpica, né? Como é que a secretaria está se preparando aí para esse momento extremamente importante? Não. Mais uma vez, Manaus aí é o centro, né, das atenções internacionais. Exatamente. Manaus hoje é cidade olímpica, tem o nosso selo olímpico, pelo fato de sediar ano que vem, né, jogos de futebol, do torneio de futebol olímpico. E a tocha já foi aqui publicamente anunciada, ela estará em Manaus no ano que vem. E aí existe um comitê, onde o governador determinou um comitê, que o doutor Mário Alfiero é o coordenador desse comitê, gestor das Olimpíadas, onde nós estamos reunindo com todos os órgãos envolvidos, a CEGEL e outras secretarias de esporte, já avaliando e criando comitês setoriais, né, setoriais para que, inclusive da tocha, para que possa definir itinerário da tocha olímpica e pessoas que irão conduzi-las no ano que vem. Então isso é extremamente importante também, porque o Amazonas está aí no centro das atenções nesse momento. Mais uma vez, eu tenho certeza que a gente vai fazer bonito. Porque da outra vez a gente fez, né? Vai fazer bonito de novo. Com certeza. A Copa foi um grande sucesso em Manaus. Hoje é uma grande vitrine para o esporte, não só no futebol, em outras modalidades também. Eu gostaria aqui de aproveitar e dizer também que a CEGEL, este ano, nós lançamos um pacote de obras, não só o complexo aquático da Vila Olímpica, mas o ginásio de lutas também, e ampliação do Cetara. Mas nós temos aí as academias ao ar livre. 44, né? Na verdade, essa é a previsão, mais ou menos. Aí, não, já está fechado. Nós já licitamos, mas houve uma licitação pelo governo do estado. São 44 academias nesse momento, até dezembro. E no ano que vem, nós estamos trabalhando para mais 112 academias ao ar livre, não só na capital, em Manaus, mas atender também todo o interior do estado. Agora, vocês também vão fazer aí uma licitação, um processo de recrutamento de profissionais, justamente para atender nos centros de convivência, né? Que também estão em processo aí para poder fazer esse atendimento dessas pessoas que procuram esse centro de convivência. Correto, Márcia. O estado, ele tem hoje na capital 6 centros de convivência que vocês todos conhecem, que é o Padre Pedro Vignola na Cidade Nova, o Madalena Dal ali na Avenida Brasil, próximo ali do Santo Antônio, tem o Ará no Mutirão, tem o Aparecida, que trata com o idoso, atende o idoso ali no bairro de Aparecida. Então, assim, nós estamos agora numa parte final de contrato com a ADES para que nós possamos agora, na semana que vem, já fazer um processo seletivo, qualificando, capacitando pessoas, selecionando pessoas, profissionais de educação física, fisioterapeutas, atendentes de enfermagem, auxiliares administrativos, para que nós possamos compor esse quadro, né, para que esses projetos, não só no centro de convivência, mas o projeto Vida Ativa, que atende a pessoa da terceira idade, e também é o CETARA, que é o Centro de Treinamento de Alto Rendimento da Amazônia, para que em agosto nós possamos já estar com esses projetos em execução para atender melhor a nossa população em Manaus, dando uma melhor qualidade de vida para idosos, crianças e adolescentes. Isso é extremamente importante. Olha só, a gente está vendo aí imagens, né? Você que está chegando agora, a gente está vendo imagens aí de idosos praticando atividade física. Estamos recebendo aqui o secretário estadual de Juventude, Esporte e Lazer, nosso secretário de Esportes, Ricardo Marrocos, trazendo para a gente aí uma série de coisas boas que serão aí inauguradas, implementadas nesse segundo semestre do ano de 2015, para trazer qualidade de vida, para trazer esporte à vida dos amazonenses, independente da idade. É bom que se diga isso. Uma vida ativa na terceira idade é extremamente importante. Ele falou ainda há pouco do programa Vida Ativa, justamente para levar essa atividade física para esses idosos, né, secretário? No Vida Ativa nós vamos ter 47 núcleos, 40 em Manaus e 7 no interior, na região metropolitana de Manaus, que vão atender exatamente essa pessoa idosa, né, com atividades e acompanhamento também de profissionais de outras áreas, como psicólogo, assistente social, né, tem aí um nutricionista e fisioterapeutas, fora as atividades que são desenvolvidas nesses 47 núcleos que estão espalhados na cidade de Manaus, atendendo em torno de 3.500 idosos diariamente, dando uma melhor qualidade de vida para eles, para que eles possam praticar essa atividade física no dia a dia e aí deixar as suas mazelas, as suas doenças dentro de casa e procurar atividade física e melhorar a sua saúde. A qualidade de vida é extremamente importante nesse aspecto.
associando esses dois parâmetros aí, associando a alimentação e associando a atividade física. A gente sabe que a alimentação demais faz mal, de menos faz mal, demais também faz mal. Então tudo isso tem que estar agregado numa qualidade de vida melhor para o idoso e uma qualidade de vida também para as crianças. A gente também vai ter os Jogos Escolares do Amazonas, que é um revelador de talentos também, não é isso, secretária? Sem dúvida. Essa é a 38ª edição dos Jogos Escolares do Amazonas, o GEAS. Nós já começamos as fases nos polos regionais. Hoje tem uma abertura no município de Silves, envolvendo 8 municípios daquela região ali. Vamos fazer também agora, semana que vem, 2 polos regionais, um em Manicoré, atendendo mais 7 municípios, e outro em Barreirinha, ali, Médio Solimões, Médio Amazonas, atendendo ali os municípios de Barreirinha, Parintins, Maués, Nhamundá, São Sebastião. Então, assim, nós vamos mobilizar todo o estado, todos os municípios. Envolve aí quase 200 mil atletas nos Jogos Escolares. E a etapa final dos Jogos Escolares, ela será realizada de 29 de julho agora a 8 de agosto aqui em Manaus. E ela serve também como classificatória, uma seletiva para a etapa nacional dos Jogos Escolares da Juventude, que é realizado pelo Ministério do Esporte, através do Comitê Olímpico Brasileiro. Isso é extremamente importante, assim. O Eduardo está aqui o tempo todo, pode encerrar, não sei o quê, mas a gente, quando conversa de esporte, a gente vê que toda a vida do esportista, dos manauaras e tudo, a gente vê como melhora, né, essa situação toda. Como é que é esse trabalho da Secretaria de Esporte com os atletas de alto rendimento? Como é que a Secretaria está trabalhando isso para dar esse suporte? Então, nós estamos fazendo agora esse processo seletivo para que o CETARA volte efetivamente com seu quadro de profissionais em cada sua área. Nós temos aí, dentro do Centro de Treinamento de Alto Rendimento, 13 modalidades, atendendo não só o paradesporto também, com 5 modalidades, que é o halterofilismo, a natação, o tênis de mesa, o atletismo, mas temos outras modalidades, como atletismo, natação, o boxe, o judô, a ginástica rítmica e artística, tudo isso dentro do Centro de Treinamento de Alto Rendimento, que voltará agora em agosto, na verdade, ele não parou. Nós temos ali disponível para essas federações que eu citei agora, essas modalidades, todo o espaço da Vila Olímpica ali disponível, de infraestrutura, de academias, com psicólogos, odontólogos, a hospedagem e a alimentação desses atletas disponíveis agora, nesse momento, para que eles possam ter rendimento e desempenho no seu nível técnico para representar o nosso estado e o Brasil, como o Zé Ricardo agora no Parapan, em Toronto, no Canadá, como a Larissa Feitosa agora no tiro com arco, representando a seleção brasileira, o nosso estado, em Toronto, no Canadá. Nós já recebemos aqui nos nossos estúdios o secretário de Esporte, Ricardo Marrocos, que está fazendo todo esse balanço de como é que vai ser esse segundo semestre. Vai ser muito importante para o estado, para a capital aqui, trazendo essas informações todas para a gente. O atleta ou o pai do atleta que está vendo que o filho está tendo um bom rendimento, pode procurar a secretaria, pode pedir ajuda na secretaria? Na verdade, o melhor caminho é a federação da modalidade, né? Seja de jiu-jitsu, seja de taekwondo, seja de boxe, seja de natação, atletismo. Procure a federação faz a triagem, seleciona esse garoto. Se ela detecta nele um grande talento, claro que ele vai ser encaminhado para o nosso centro de treinamento de alto rendimento a partir de agosto, nessas modalidades, e ele terá ali toda uma estrutura, um amparo do governo do estado, para que ele possa ser um grande atleta de nível de alto rendimento. Muito obrigada, secretário. Eu que agradeço a oportunidade aqui, para que nós possamos aqui divulgar as nossas ações, as nossas políticas públicas da SEGEL, do Governo do Estado. Muito obrigado. Ok, você que está aí acompanhando a gente, muito obrigada pela audiência. Não se esqueça que você também pode participar conosco ligando para os nossos telefones 3307-3951, 3307-3952. Amaral, é contigo. Obrigado, Marcinha. 11 horas e 27 minutos. Já depois do intervalo, tem destaque de trânsito, um acidente envolvendo um ônibus que destruiu 2 bares e parte de uma casa na zona leste da capital, e que já depois do intervalo a gente traz em detalhes para você. A gente volta em instantes.